Salve, gurizada! É nóis. É nóis. Estamos aí começando mais um dia, gurizada. A oficina já tá lotada. Vamos nessa. Isso aí, gurizada, ó, chegou esse 30 aí pra nós ontem. Foi feita a troca de óleo e filtros, né? O dono tava reclamando de barulho na suspensão. Foi desmontado aqui. E ó o coxim traseiro do amortecedor traseiro, lado do motorista. Desmanchou. Isso aqui é fixo aqui, tá, pessoal? Desmanchou, soltou, ó. Logo mais tá vindo novo aí já. Vou mostrar como é que é o novinho. Vou desmontar esse aqui agora e vou tirar do lado de lá também. Isso aí então, gurizada, ó. Chegou esse 30 aí, tava aí com nós desde ontem já. Foi feita a revisão nele, troca de óleo e filtros. Foi visto na revisão também que ele tava com... O dono reclamou, na verdade, né? Que ele tava com barulho na suspensão traseira. Fazendo a remoção do coxinho aí, foi visto que o coxinho tinha se separado, ó. O batente do amortecedor do lado do motorista, né? O traseiro. Tava separado aí já, ó. Tinha estourado o coxinho. Vai o novinho agora. Esse aqui é inteiro, ó. Vai o novinho. Eu tô trocando dos dois. Vou usar uma chavezinha pequena pra travar ele. Tem que travar ele aqui. E a outra 17 pra soltar. Beleza? Essa aqui pequenininha aqui é uma 6. Mas podia ser até um pouquinho menor, ó. Ainda tem bastante folga ainda. Vou desmontar aí agora já. E vou botar os dois novinhos. Ele tem um calçozinho aqui, ó. Cuidado pra não perder. Essas pecinhas pequenininhas aí sempre tem que cuidar bastante. Cuidado, ó. Tem um calçozinho que vai entre a porca ali, né? Ele vai assim. E aqui tem mais um batentezinho, ó. Tem que cuidar também pra não perder. Isso aí, gurizada. Vou botar um novinho aqui agora. Sem gás. Isso aí, rapaziada. Eu vou dar aperto ali agora. Tem que usar as duas mãos ali. Já vou dar sequência na montagem aí, falou? Ai, quer? Não quer não quer velho? Não quer nada. Obrigado, cara. Legal.
Isso aí, gurizada, feita a substituição dos coxins. Novinho ali. Esse amortecedor aqui é bem barbadinho de trocar também. Só esses dois parafusos 14 em cima aí. E esse parafusão com porca 19 aqui. Isso aí. Tem que usar o suporte aí, né, pra dar uma levantada, senão eu não consigo encaixar ali embaixo ali, ó. Ele fica meio atravessado e não encaixa. Mas fora isso é barbadinho.